Bom dia, Fred. Bom dia aos colegas participantes dessa entrevista coletiva pela nossa sala virtual. Hoje, dia 20 de abril, pré-Fluminense e River Plate da Argentina pela primeira rodada do Grupo D da Copa Libertadores da América. A primeira pergunta é de Aline Nastari, do TNT Esportes. Bom dia, Aline. Bom dia, Fred. Bom dia a todo mundo que acompanha a gente na FUTV. Bom, Fred, nesse seu retorno ao Fluminense, toda vez que eu te ouço falar, né, em coletiva, enfim, eu sempre costumo fazer um comentário que me parece que você entende o seu lugar de ídolo e você consegue utilizar isso muito bem, é ajudar o Fluminense com isso tudo. Nesse momento, o Fluminense entra numa competição que eu vejo muita gente de fora ter dúvidas, né? E assim, até não acreditar muito no Fluminense. Fazendo uma ronda em rede social e o que a torcida pensa, eu vejo que existe uma pontinha de empolgação. E essa empolgação, ela passa muito por você e pelo que você representa para esse clube. Artilheiro do clube na competição, um dos maiores goleadores do Brasil, dentro brasileiros, né? Dentro dessa competição, enfim. Então, acho que tá tudo isso muito ligado para você, representa muito para o torcedor. Diante de tudo isso, eu queria saber o oposto. Sabendo desse cenário, o que que essa competição representa para o Fred? E mais do que isso, como você se enxerga dentro dela hoje? Ela começando daqui a um dia. Quando tu para pensar como você acredita que vai ser, como você imagina que vai ser, como você quer que seja, suas metas pessoais, como você pensa nessa Libertadores com todo esse contexto? Bom dia a todos, bom dia Aline. Então, Aline, aqui o nosso sentimento é o que sempre aconteceu desde sempre, né? É de respeitar muito nossos adversários e com o River não vai ser diferente. Porém, ter muita coragem, muita personalidade para agredir o River em todo instante. Futebol é um jogo muito emocional, é um jogo onde a gente troca momentos, né, com os nossos adversários. Vai ter momento no jogo que nós vamos ter a posse, ter o comando da partida, e vai ter momento que vai ser o nosso adversário. A nossa briga vai ser para tomar esse espaço em todos os setores do campo, né? Meio campo, defesa, ataque, e agredir ao máximo, como eu falei. O nosso time, apesar de a maioria, em todas as análises que a gente acompanha, que a gente até entende, a gente sabe que o favorito é o River, né? Não só no nosso grupo, mas em toda a competição da Libertadores. Mas nós que estamos aqui dentro, nós sabemos também da nossa força, a força nossa coletiva, e sabemos que quando entra ali dentro de campo, só depende da gente. Então nós estamos muito confiantes, vamos dar a nossa vida na quinta-feira. E o que eu imagino na competição é uma fase de grupo muito difícil, onde a ansiedade toma conta principalmente na estreia, e pode ser assim, pode ser não, é muito importante a gente estrear somando ponto, né? A gente vai estar jogando em casa, diante de um adversário gigante, então seria de um fator emocional, de um fator até de passar respeito para os nossos adversários direto ali. Uma vitória nessa estreia em casa contra o River, que é o nosso objetivo, nos daria uma confiança e nos traria um respeito até o segundo jogo, assim, muito grande. Agora é a vez de Flávio Vinick, do Cariocão 2021. Tá sem áudio. Tá sem áudio. Ativado aqui. Aí foi. Bom dia, Daniel. Bom dia a todos. Bom dia, Fred. Bom dia. Fred, eu queria saber para você como o Fluminense chega nessa Libertadores. Não, muitos não apontam o Fluminense como um favorito, um candidato ao título. Você até colocou aí que o River é um dos favoritos. O Fluminense, por ser o quinto colocado do brasileiro, por ter feito agora grandes contratações, dá para ser colocado, na sua opinião, como um candidato ao título? Ou para você, o Fluminense corre por fora? Como é que você vê as chances do Fluminense ser campeão da Libertadores, Fred? Eu prefiro que a gente continue fazendo o que deu muito certo ano passado, né? Um trabalho simples, de muita competitividade,
Porém, internamente, eu vejo o nosso grupo muito mais encorpado. Eu já vejo o resultado do trabalho do Roger e vejo também os reforços que chegaram, né? Foram 5 reforços aí que, além de aumentar o peso, aumentou muito a nossa qualidade técnica, né? Casares, Manuel, Wellington, o Bobadilha, o Abel, os caras treinaram ontem ali e no nível lá em cima, no coletivo, nós acompanhamos e todo mundo ficou muito satisfeito no que viu, assim, nos dá um conforto muito grande, né? Essa força do elenco, mais essa molecada que já está com 1 ano aí de rodagem de competição do ano passado. Então, essa questão de favoritismo, ela é complicada, né? Porque ela não entra em campo. Ano passado, a final da Libertadores foi Santos e Palmeiras, e todos nós lembramos e enaltecemos muito aí, né? Vocês enalteceram muito, nós também, jogadores, a gente olhou e viu o trabalho que o Cuca fez, não só como treinador, como gestão, com a molecada, né, por terem chegado na final e tá ali em 50% de chance de ser campeão da Libertadores. Viu o Palmeiras também, que teve troca de comando e ninguém dava no início da competição como favorita ao título, e tivemos uma final dessa. O que vai importar para a gente, para nos colocar na condição de brigar por esse título, é a passagem, né, para as oitavas de final. Que ali eu acho que tudo se iguala. Ali que eu acho que fica tudo muito equiparado. E aí você mata ou morre. E eu acho que a gente tem muitas condições de chegar até lá. Então nós vamos ter que caminhar passo a passo, sabe? Brigar muito na estreia para estrear bem. Depois para se classificar. Nosso grupo é muito difícil, né? E eu estava conversando com a gente logo após o sorteio. A gente trocando ideia sobre ele, falou, pô, o grupo foi difícil. Eu e o pessoal brincando, o que você foi fazer nesse sorteio? Você só trouxe pedreira pra gente? Eu falei, pô, nós não estamos disputando o campeonato carioca. Nós vamos pegar os melhores da América. E tá aí o nosso grupo. Nós estamos confiantes para enfrentá-los de igual para igual. E a gente já começa com uma grande vitória nessa quinta. Agora é a vez do Yuri Martins, do canal Flow News. Bom dia, Yuri. Muito bom dia, Fred. Muito bom dia aos amigos aí, participantes dessa coletiva. Primeiramente, Fred, eu quero dizer que você, para mim, é um dos maiores ídolos, para mim, na minha história, assim, de ver jogador. E eu quero te agradecer por fazer parte dessa história do Fluminense. Portanto, muito obrigado. É um prazer participar dessa coletiva com você hoje. E partindo para a pergunta agora, Fred, você está a 3 gols de se tornar o segundo maior artilheiro da história do Fluminense. E também você está a 11 gols de tornar o maior artilheiro brasileiro na Libertadores. Hoje você ocupa a 7ª colocação nesse top 10. Você acha que esse fato pode ser uma motivação a mais para a competição esse ano? Obrigado. Fala, Yuri. Obrigado pelo carinho, cara. Sabe como é que alegra meu coração isso aí, ouvir essas coisas. Mas assim, Yuri, essas marcas pessoais, elas têm elas dão uma motivada um pouco, mas, cara, sinceramente, hoje, por exemplo, o meu início no Carioca está muito bom, eu tô com uma média muito boa de gols, mas eu fiz gols nos 2 primeiros jogos e fiquei chateado porque a nossa equipe perdeu. Então, assim, eu já estou pensando muito no que está acontecendo, na nossa classificação, de ter o direito de ter uma vantagem na semifinal, de conseguir a Taça Rio. Então, já fico pensando no empate em Volta Redonda com o Flamengo. Se a gente ganhar, a gente é campeão. Então, essas marcas pessoais, eu não estou me preocupando como eu me preocupava antes. Ah, eu tenho que fazer gol, Hoje, se eu conseguir segurar uma bola para o Kaique desequilibrar lá no mano a mano, se eu conseguir dar um passe, ou se eu conseguir ajudar na marcação que o Roger vem nos cobrando, e a gente sair vitorioso, no fundo do meu coração eu saio bem mais tranquilo. Eu estou num desespero para ganhar um título importante com o Fluminense nesse finalzinho da minha carreira, para eu poder desfrutar o resto da minha vida, né? Eu estou pedindo a Deus para que ele
nos capacite e nos dê força para que esse título chegue aí esse ano. Agora é a vez do Pedro Rangel, do Saudações Tricolores. Bom dia. Bom dia a todos. Bom dia, galera que nos assiste pela FUTV. Bom dia, Fred. Fred, eu vou usar um pouquinho da pergunta da Aline, né, que falou muito da sua idolatria dentro e fora de campo, né? Você é uma referência para a torcida, para os jogadores mais novos. E a gente quer saber como é que você lida com essa sua ansiedade. Você acabou de falar que está pedindo a Deus para ganhar um título importante para o Fluminense. A gente já mostra um pouquinho essa ansiedade. Como é que faz para segurar essa ansiedade dessa molecada? Como é que faz para colocar essa galera que está chegando agora, os reforços, dentro desse clima que a gente entende que é um clima bem amistoso, aí, de cordialidade, de amizade aí, entre os jogadores? E como é que é dosar, porque vocês também, a gente sabe que você, sobretudo, tem um espírito muito brincalhão, né? Como é que é dosar o espírito brincalhão com a seriedade que a competição pede? Como é que é essa preparação? Então, a ansiedade a gente tira no nosso dia a dia ali, né? No tapete verde que a gente fala, que é o campo. É onde a gente sente leve, onde a gente esquece de tudo e esquece, inclusive, dessa responsabilidade que a gente tem com essa Libertadores por representar essa camisa do Fluminense. Então, no dia a dia, treinando, fazendo as coisas, se preparando, vai tirando essa ansiedade, esses pensamentos que vêm, o que vai acontecer no jogo, e aí você começa a treinar a finalização, você começa a treinar um trabalho tático, um trabalho técnico, e as coisas vão fluindo, vão saindo, a gente fala, pô, vai sair isso, exatamente isso no jogo, e isso vai passando a confiança. E a segunda pergunta foi sobre a brincadeira e tal. Assim, cara, a gente quando perde os jogos aqui, por exemplo, eu, o Nenê, a gente percebe que todo mundo sente muito. E nós somos os mais brincalhões, e a gente não faz isso só para o perfil nosso, porque a gente gosta. A gente faz também porque a gente sabe que solta, que a molecada se sente mais à vontade, que o time fica mais solto. E mesmo quando tem um resultado adverso, negativo, internamente a gente não pode mudar muito. Desde que o resultado aconteça, a gente se entregando, a gente fazendo o que foi treinado, o que foi combinado entre a gente. Nós temos o nosso acordo de todo mundo lutar até o final, de todo mundo se dedicar, brigar por cada bola. Então, assim, se a gente fizer o que está acordado e perder o jogo por mérito dos adversários, a gente vai continuar feliz com o ambiente, porém querendo melhorar sempre. A gente perder essa alegria, eu já peguei, no ano passado a gente teve uma sequência muito ruim, e inclusive eu e o Nenê, a gente conversou, falou, pô, a gente podia dar uma segurada, eu falei, acho que a gente tem que fazer o inverso, a gente tem que sorrir mesmo, mas começou o treino, seriedade. Naquele intervalo a gente brinca, joga para cima, e aí esse é o espírito aqui dentro do Fluminense. Agora é a vez de Cícero Melo, da ESPN Brasil. Bom dia, Cícero. Bom dia a você, Daniel, os companheiros, quem está em casa assistindo aí a entrevista coletiva do Fred. Fred, você estava presente, você e Marcos Felipe, em 2013, há 8 anos atrás. Que paralelo que você traça entre aquele time que foi até as quartas de final, foi eliminado nas quartas de final, para esse time atual do Fluminense? E você citou o River aí como favorito de todos, como é que você acha que eles, com esse favoritismo todo, estão encarando essa estreia contra o Fluminense? Grande abraço a você, meu irmão. Fala, Cícero. Obrigado, irmão. Um abraço para você também. Ô, Cícero, assim, eu acho que é bem diferente. Naquela época, em 2013, a gente tinha bastante jogadores que vinha de título e brigando por jogando Libertadores, né, naquele elenco. Agora a gente tem um grupo aqui, a base dos titulares, com muitos jovens e que vão estar experimentando assim, a competição, jogando mesmo, né, sentir esse prazer de jogar. Assim. O clube voltando, né, com esse orgulho, com esse sentimento de satisfação pessoal do torcedor, do nós, os jogadores, comissão técnica, todo mundo bem concentrado no que está envolvendo para todo o clube, né? Para tudo que representa essa volta nossa para Libertadores.
E a segunda pergunta foi o quê? Como você acha que o River, que é tão favorito para todo mundo na América do Sul, está encarando essa estreia diante do Fluminense? Você acha que eles têm certeza que vão vencer ou eles sabem da dificuldade que vão encontrar? Não, tenho certeza que todo clube muito grande, né, assim como é o Fluminense, como é o River, como todos os outros grandes clubes são, eles tratam com o máximo de respeito. Né? Seria perfeito se eles viessem para cá relaxados, achando que queriam ganhar o jogo fácil, que ia ser moleza. Para nós seria perfeito, né? Quando eles acordarem no jogo, a gente já tivesse 2-0, mas não vai ser isso. Até pelo perfil do treinador, pelo perfil do que eles vêm fazendo há, se eu não me engano, 6 anos juntos, né, com a base forte lá, eles vão encarar com muita dificuldade, sabendo que é time brasileiro, devem ter estudado nossa equipe por completo e vão respeitar a gente, mas vão vir aqui também como time grande e tentar colocar o ritmo deles. Vai ser a trocação de quem vai estar melhor no dia mesmo. E a gente espera que a gente faça valer esse fator casa, a nossa camisa, né, que a gente esteja uma noite inspirada para a gente vencer essa partida. Agora é a vez do Felipe Siqueira, do GE. Bom dia, Felipe. Bom dia, Daniel. Bom dia a todos. Bom dia, Fred. Fred, o Fluminense, nesses últimos reforços que contratou, trouxe o Abel Hernández, que é um centroavante, né? E o Bobadilha, que também pode jogar ali de centroavante, pode jogar também em outras posições do ataque. Queria saber como é que você enxerga ali os dois, se você acha que dá até para jogar os dois juntos, ou é questão de momento do jogo, se seria mais para uma temporada desgastante e aí fazer um revezamento. Você sabe também que você já está numa altura da carreira que é desgastante de ficar jogando também sábado, quarto, domingo, direto. Se já gastou o espanhol aí com os dois, e a importância também deles para a Libertadores, né? Que eles também conhecem, já jogaram a competição, conhecem esse futebol sul-americano, né? Não, são dois jogadores, assim, principalmente o Bobadilha e o Abel, né? Como eu falei, eu vi o treino ontem, os caras meteram o gol, foram muito bem. E assim, nós vamos ter... Vamos colocar que nós vamos chegar aí nas finais aí, e nós vamos ter 70 jogos, 60 e poucos jogos no ano. Nesses 60 e tantos jogos, vai ter período que o Bobadilha vai estar melhor que eu e ele vai ser titular, ou que o Abel vai tomar o lugar e vai ser melhor do que vai estar melhor do que eu, e o que o Bobadilha, ele vai merecer a titularidade. Então, assim, é impossível não alternar em 60, no calendário onde a gente tem Carioca, já no meio, que a gente pode valer título para a gente no domingo, 11 horas depois nós já temos Libertadores, aí quinta-feira já é o River, depois entra Copa do Brasil, brasileiro. Então, assim, é impossível manter um nível top durante essas 60, quase 70 partidas. Então, por isso que eu sou... Acho que o Fluminense acertou muito nesses reforços. E torço de coração mesmo para que eles venham e metam muito gols aqui para a gente, para que a gente possa estar todo mundo nessa disputa saudável, um ajudando o outro aí, porque quem sai ganhando é o Fluminense, né? Vai ser assim com o Casares, vai ser assim com o Manuel, vai ser assim com o Wellington, né, que já jogou o último jogo e comandou ali o nosso meio de campo. Então, e o mais legal de tudo é que o nosso ambiente, ele é saudável, independente de se você estiver jogando ou não. Não quer dizer que se alguém sair vai ficar feliz, mas pelo menos trabalho aqui internamente nós não vamos dar. Nós vamos tentar buscar o nosso lugar aqui lá dentro de campo, e se o professor colocar na casinha do Mickey, né, como eles brincam, como a gente brinca, vamos estar felizes, dispostos a ajudar o tempo que for. Mas o time deu uma encorpada muito grande, cara. Como eu falei anteriormente, o time deu uma encorpada grande. São jogadores de muita força, principalmente esses dois centravantes, que vai nos ajudar muito aí. Agora é a vez de Gerson Júnior, da Rádio Brasil. Bom dia, Gerson.
Bom dia, Daniel. Bom dia, colegas. Bom dia, pessoal da Flu TV. Bom dia, Fred. Fred, né, a última vez que o Fluminense disputou essa Libertadores foi em 2013. Né? Você estava presente. Né? O que mudou no Fred de 2013 para os dias de hoje? E qual foi a sensação de marcar o gol 4% da carreira com a camisa do Fluminense? Obrigado. Pô, Gerson, o que mudou? Cara, eu acho que foi só o vigor físico mesmo, né? Que aí não tem jeito. Isso aí vai mudar mesmo. Mas hoje eu me cuido mais, porém estou um pouco mais experiente. O que não mudou foi a vontade de ganhar, fazer gol e ser campeão, graças a Deus. Por isso que eu estou jogando ainda. Mas eu acho que quando o juiz apitar lá o início da partida, a sensação vai ser a mesma, de querer ganhar a partida, de brigar por cada bola. Em questão dos 400 gols, realmente é uma marca que eu me senti muito honrado em poder atingir, principalmente com a camisa do Fluminense. Eu acho que a gente merecia ir passar por isso juntos, né? E eu acho que eu não receberia tanto carinho se fosse com uma outra camisa. Então, quero agradecer a todos os nossos torcedores pelo carinho, por ter feito as homenagens, e espero que possa vir aí muitos mais gols para a gente alcançar marcas importantes juntos. Agora é a vez de Rafael De Angeli, da TV Globo. Bom dia, Rafael. Bom dia, Daniel. Bom dia, Fred. Bom dia a todos. Bom dia. Não sei se o Fred está me ouvindo bem, que eu estou de máscara aqui, porque eu estou na TV. Tô ouvindo. Tá legal? Aproveitando que você falou, Fred, agora dos 400 gols, eu queria voltar naquilo que você disse mais cedo hoje, sobre essa proximidade que você está de uma marca, de subir mais um degrau nesse ranking importantíssimo do Fluminense. E por mais que você hoje talvez não pense tanto nessa marca pessoal, é difícil a gente ignorar, porque é algo muito impressionante, né? Até porque o Orlando Pingo de Ouro está ali em segundo lugar há 70 anos, né? E, ao que tudo indica, você vai ultrapassá-lo, alcançá-lo e ultrapassá-lo nessa temporada, quem sabe até se for uma noite espetacular, né, contra o River Plate. E de uma outra maneira, a história do Fluminense. E se você conhece um pouco da história dele, o que você conhece um pouco da história do Orlando Pingo de Ouro, que fez mais de 180 gols, assim como você, pelo Fluminense? Cara, para mim, assim, seria especial fazer 2 gols na estreia da Libertadores e já atingir essa marca grande. Eu falei que eu nunca vivo que o tratamento que eu tenho com a torcida do Fluminense, eu acho que só fortaleceu nesses últimos anos. É algo assim que não dá para explicar. Realmente, a nossa torcida, ela ficou mais ansiosa do que eu, ela esperou muito mais isso do que eu, e ela torce para essas marcas acontecerem muito mais do que eu. Eles querem que eu seja o segundo artilheiro, eles me mandam, eles me tratam parecendo que eu estou lá na casa deles todo dia, e isso realmente emociona a gente, né? E eu poder atingir, retribuir esse carinho todo com uma Libertadores, com uma estreia em cima do River, seria assim o ápice, seria o melhor sonho possível da minha vida, né? Eu, com certeza, eu não dormiria de quinta para sexta-feira comemorando esse feito. Quanto à questão do Orlando, eu não acompanhei, eu não tinha idade para ver, mas o carinho que a nossa, principalmente o Daniel, né, que é o nosso historiador aqui, que ele fala do Orlando, que ele fala do Valdo, que ele fala de todos os jogadores, do Romerito, dos nossos ídolos, principalmente os mais antigos. O Daniel tem essa missão, eu vejo que ele tem prazer em falar para a gente, né, como é que era, o que, que acontecia, quais eram os jogos, os feitos. Então a gente conhece pouco, mas a gente se sente familiarizado, né? A gente, às vezes, tem várias ações com os familiares, com filhos de ex-atletas aqui, que a gente troca áudio, que eles falam, né? Pô,
Quero agradecer o Fluminense porque o que vocês fazem comigo realmente emociona. E a nossa casa, a gente fica emocionado todas as vezes que a gente recebe esse carinho de volta. Então, vou aproveitar para mandar um beijo para a família e para todo mundo aí do Orlando Pingo de Ouro. Espero poder passá-lo na quinta e vamos com tudo. Agora é a vez do Paulo Brito, do Netflu. Bom dia, Paulo. Bom dia, Fred, todo mundo que está acompanhando aqui a coletiva. Fred, voltando ainda a falar sobre os reforços, o Fluminense contratou muito, mas deixou para contratar, ou pelo menos anunciou os principais reforços, faltando aí cerca de uma semana, 10 dias, para a estreia na Libertadores. Dá tempo de colocar essa galera entrosada com o restante do elenco nesse pouco espaço que o Fluminense tem? Você acredita que os jogadores que chegaram vão ser utilizados e vão conseguir se adaptar ao esquema do Roger? E a outra pergunta é, você jogou um tempo com o Casares, sempre falou bem, sempre demonstrou ser fã do futebol do jogador. Teve algum peso, você teve algum peso na vinda do Casares para o Fluminense? Você deu alguma dica ali para o scout, falou alguma coisa para poder seduzir, vamos dizer assim, o departamento de futebol do clube a trazer o jogador equatoriano? Quando perguntaram do Casares, já estava meio fechado para mim. E o presidente me perguntou o que você acha do Casares. Eu falei, eu acho que ele é craque. Ele é muito inteligente. E naquela goleada sofrida, eu não gosto nem de lembrar lá contra o Corinthians, ele realmente fez a diferença. E ele perturbou muito nossos volantes jogando ali nas costas, né? Então, um jogador muito com a visão muito apurada, né? Ele é tipo o Ganso, assim. Ele é bem pifador, ele é bem inteligente. Ele tá aqui, acha que tá morto, mas ele tá observando tudo. Então, ele, para mim, é acima da média do nosso futebol brasileiro. E então, quando o presidente já tava meio que fechado, me perguntou, eu falei, ó, eu considero craque. E tive uma temporada maravilhosa com ele lá no Atlético, né? Que ele jogava no meio, às vezes ia para a ponta, porque ele tem arrasto, ele tem força. Então, me deu muito espaço para gol. Então, eu sou fã do Casares aí como jogador e como ser humano também. É um moleque assim, super do bem, ouve quando você fala. E tenho certeza que ele vai brilhar aqui com a camisa do Fluminense. Espero que ele possa passar muitos anos e anos vitoriosos e felizes aqui na carreira dele, porque é um jogador de um potencial grande e a nossa torcida adora jogador de qualidade técnica. Então, acho que vai virar um ídolo nosso, tomara. A questão do... Hã? Do entrosamento das contratações. Assim, eu acho que o nosso time é um treinador novo, colocando as suas ideias, mudou muita coisa, porém... Todo treinador novo que chega e já vê uma base forte, ele não tem como mudar muito no início, né? Então ele mantém aquela base e está aí a nossa base mantida da maioria dos jogadores. O ideal seria contratar jogadores bem antes, né? Só que a gente dependeu da Copa do Brasil. Depende de negociação. Nós estamos vivendo uma pandemia onde para você fazer um negócio no futebol não está fácil, né? Ainda mais fora. Então, assim, o Fluminense dependia de muita coisa, né? Eu confesso que eu fiquei assim, falei, pô, não vai vir ninguém mais, e de repente o homem enlouqueceu e trouxe 5 aí de uma vez e deixou a gente bastante feliz, porque que a gente está acompanhando nos treinos aí, os caras são acima da média. Agora é a vez do Caio Blois, do UOL. Bom dia, Caio. Bom dia, amigos. Bom dia, Fred. Bom dia, quem acompanha na FluTV. Fred, queria saber de você, qual é o sentimento que você tem, você em específico, com esse retorno, não só por estar no grupo de 2013, que foi o único último a disputar uma Libertadores, mas por ter sido o grande nome daquele time, daquela era,
e por de volta ser agora, mais uma vez, o grande nome do time, ser o jogador mais importante, mais reconhecido até pelos adversários, naturalmente. Qual é o peso que tem para você participar desse retorno? E o que, que você espera fazer? Sei, claro, que você espera fazer gol, quer ser campeão, evidentemente, mas o que você espera fazer, você, Fred, individualmente, para ajudar o Fluminense nessa primeira fase da Libertadores, que, como você falou, é um grupo muito difícil. Eu queria que você projetasse a competição também. O que, que você espera do Fluminense na competição e não só da dificuldade que a competição impõe? Obrigado. Boa, Caio. Assim, Caio, quando eu me classifiquei ano passado, a gente foi para Libertadores, o sentimento foi de orgulho, foi de satisfação. Hoje o sentimento é de muita responsabilidade, porque a gente sabe o peso que é entrar na fase, entrar na Libertadores, e a gente sabe a obrigação, o peso que joga nas nossas costas para a gente buscar esse título tão esperado nosso. O que eu tenho pregado aqui dentro para todos os jogadores é exatamente o que eu penso e eu falei anteriormente, é o seguinte, nós temos que passar para as oitavas. Não sei como a gente vai fazer isso. A gente se preocupa passo a passo. A estreia é muito importante, mas se a gente conseguir passar para as oitavas, aí nós vamos de igual para igual com todo mundo. Sem dúvida nenhuma, vamos botar peso aqui no Maracanã, vamos dar a nossa vida fora de casa e vamos enfrentar qualquer, seja Boca, seja River, seja Palmeiras, quem vier, nós vamos para o estouro. Então, assim, eu estou alimentando isso para a galera, vamos lutar de jogo a jogo, vai ser difícil, vai ser pauleira. Então, eu estou com um peso nas costas, uma responsabilidade muito grande, todos nós sabemos disso. Mas quando o juiz apita, o peso vira prazer e a gente coloca, extravasa aquilo tudo ali nos 90 e poucos minutos para a gente fazer coisas boas. Para encerrar, Fredão, é a vez do Vinícius Toledo, do Explosão Tricolor. Bom dia, Daniel. Bom dia, FluTV. Bom dia, colegas da imprensa. E bom dia, capitão. Capitão, eu gostaria de saber sobre a questão do Fluminense com relação aos seus adversários no grupo D da Copa Libertadores, a questão de sequência de jogos. O River Plate vem jogando há 2 meses e meio por competições nacionais, Copa da Argentina, Campeonato Argentino. Os dois times colombianos também vêm jogando há 3 meses, sendo que o Junior Barranquilla vem de uma pré-Libertadores, ou seja, eles estão já numa pegada fortíssima e, consequentemente, o nível de competitividade deles já está ali em nível bem elevado. Já o Fluminense, a espinha dorsal do Fluminense, ela começou a atuar dia 26 de março. Por conta até do nosso calendário, o Campeonato Brasileiro acabou dia 25 de fevereiro e vocês realizaram 5 jogos, a espinha dorsal do Fluminense, e no Campeonato Carioca. Fred, eu queria saber se isso pode ser considerado uma desvantagem para o Fluminense e como compensá-la, né, dentro de campo. E a segunda pergunta, Fred, é que hoje está completando 10 anos daquela vitória histórica sobre o Argentino Júnior. Você, melhor do que ninguém, pode falar sobre aquela noite. Queria saber também o que tem assim de especial, de positivo, daquela noite que você pode trazer para esse Fluminense atual. Boa sorte na quinta-feira. Um grande abraço, capitão. Obrigado, irmão. Bom dia. Eu acho que a gente não vai sentir, porque em 10 dias que nós ficamos assim de folga, de recesso, não dá para você destrenar completamente, né? O nosso campeonato brasileiro acabou. Aí a gente teve 4 dias, depois nós voltamos, treinamos 1 semana, e depois que veio a classificação direta, veio esses 10 dias para a gente dar uma pausa mais mental. Física também foi boa, mas assim, todo mundo treinou. Eu treinei todos os dias, andei de bicicleta, fiz meu treino, joguei futebol, justamente para manter o peso, manter o ritmo. Então, assim, eu acho que começa, isso eu estou falando pelo que eu conversei com os fisiologistas e com os preparadores físicos, eu me preocupei bastante com isso. Ele fala, Fred, começa a destrenar
na segunda para a terceira semana, aí você está destrenado. Então, nós ficamos só 10 dias, acho que isso não vai afetar tanto para a gente. A gente vai jogar de igual para igual, em ritmo de jogo, e vai ser bom, porque nós estamos aí com... o brasileiro o ano passado inteiro, as competições do ano inteiro. É, a questão do jogo contra o, esses 10 anos aí, né, contra o Argentino Júnior, foi um jogo marcante para mim, porque a gente teve... estava todo mundo desacreditado, estava todo mundo, imprensa, alguns da torcida, alguns dentro do vestiário também, e a gente falou, gente, nós vamos entrar e vamos fazer o nosso melhor e vamos lutar até o fim, que foi o nosso lema desde 2009. E naquela competição eu lembro que foi uma loucura, nós começamos ganhando 2-0, depois eles empataram, nós fizemos 3-2 e aos 45 pintou um pênalti. Eu lembro que naquela época eu tinha errado 2 pênaltis seguidos, eu acho, 3, e o Deco, o Rafael Moura, estava todo mundo treinando para bater o pênalti, era o Deco e mais o Rafa. E naquele pênalti ninguém quis bater o pênalti, eu procurei alguém para bater, segurar aquela bronca, mas graças a Deus eu fiz o gol. E antes de eu bater, o Enderson Moreira pediu o Edinho para ir lá me avisar que se fizesse a gente estava classificado. Então, assim, foi informação que só colocou um peso nas costas. Mas graças a Deus foi um mix assim, de euforia, depois ainda teve porrada ainda, então assim, nós saímos de lá meio que, foi uma guerra realmente, hoje foi Libertadores, então ficou na memória as coisas boas. Obrigado, Fred, obrigado pessoal. Obrigado, galera, com Deus. Bom dia para todos aí.